sei. Hoje é segunda-feira, tá? Peço pra você nos comentários do vídeo deixar o like, se inscrever no canal, comentar, compartilhar pra todo mundo que vocês conhecem nesse mundo inteiro meu canal, tá bom? E, gente, eu vou falar pra vocês, pra quem não sabe o que é se inscrever em canal e não sabe criar conta aqui no YouTube, é só buscar aqui no YouTube como criar um canal no YouTube. É conta, né? Pra poder se inscrever em outros canais. E as pessoas têm vários tutoriais que ensinam, né? Se eu for explicar aqui, vocês não vão entender. Nem eu vou entender o que eu tô explicando, entendeu? Então, é pra vocês me ajudarem se inscrevendo também, se vocês for realmente assistir meu conteúdo, tá? Então, gente, lembrando que depois que vocês assistirem meus vlogs, façam os canais parceiros, estão tudo linkado aqui, pra ajudar os canais e ajudar eu também, gente. Faça no canal da Net Dicas e Receita, ela faz vlog também, não é só receita mais, tá? É canal de vlogs também e receita. É um canal variado, com bastante conteúdo bem gostoso de assistir. Então, falta só 5 inscritos pra ela completar 100 inscritos. Ela tá, como assim, falta só 5, falei certo. Ela tá com 95 inscritos, falta 5 pra completar 100. Gente, custa nada se vocês realmente for gostar do canal dela, tá? Então, se vocês vão lá, assiste, se vocês se identificar, vocês se inscrevem, tá bom? E outros canais estão tudo aqui linkado. E se você quer parceria, passa aqui lá no meu Instagram, deixar um direct pra mim, tá? E lembrando que tá tendo sorteio de uma panela, kit de panela Tramontina, tá? Então, pra participar, vocês têm que ir lá no canal da Mulher Vida Real, hashtag Vim Pela Rafa, tá? Que a gente vai fazer um sorteio só quando ela bater 1000 inscritos. Beleza? Como vocês viram aí, minha esposa já tá pintando a casa da minha sogra. A casa nova que ela vai mudar. No caso, pra ela é nova, né? Porque ela nunca morou ali. E vai ser nova, né? Porque tá reformando, passando tinta, essas coisas, entendeu? Então ela já começou a pintar. E... meu Deus, esse negócio de lixo! Começou a pintar. E vai ser a cor da minha casa mesmo. Gente, eu não sei o que está acontecendo com essa internet. Gente, ela não... ah, esse Wi-Fi, eu sei, sabe? Fica caindo, caindo toda hora. Ai, dá um saco isso, viu? Eu vou tentar desconectar tudo do ar, entendeu? Porque não dá. Vamos ver se essa internet vai pegar agora. Ai, gente, céu. Ah, não sei. Aqui, ó, tá passando o vídeo, entendeu? Mas ali tá constando que não tá conectado. O que que eu faço com esse computador? Gente, não tô acreditando. Esse modelo ali, eu não sei, acho que é problema na linha, mas eu paguei 100 e pouco nele, gente. Ah, agora diz que tá pegando, né? Vamos ver até que horas que vai pegar isso. Próxima bola. Ó, agora tá pegando. Já arrumei meu quarto, gente, ó. Pega um solzinho, é até bom que pega, sabia? Muito bom pegar sol no, em colchão, colocar meu travesseiro que pegar um sol. Eu vou ver, eu falei pra vocês que eu lavei roupa. Filha, seu sol tá no chão. Lavei roupa hoje, hoje não. Ontem, no domingo, e eu ver se tá alguma seca, porque eu tenho que lavar. Lençóis de cama, fronha, sabe? E o varal aqui tá cheio, não vai caber mais nada. Quer dizer, não cabe mais nada. Olha. Tem que ver se tem alguma... gente, esse vestidinho aqui a Maria ganhou algum tempo atrás, sabe? E antes não servia, né? O negócio tá servindo. Coisa mais linda. Sabe aquele vestidão? Ela vai na igreja e as irmãs ficam encantadas. Ó. Capa de sofá tá seco. Mas não sei se vou pôr capa de sofá, gente. Porque suja muito, né? Ai, suja muito capa de sofá. Eu acho que eu só vou enrolar e guardar. Quando der na cabeça, eu vou lá e coloco. Tem algumas peças que já estão secas. Gente, é muito melhor gravar com a câmera e com o pau de selfie, né, do que com o celular. Porque o celular, quando ele tem ambiente escuro, ele começa a ficar lento, a imagem, vocês perceberam isso? E a qualidade não é tão boa quanto a da câmera. A câmera é bem mais qualidade, hein? A câmera às vezes foca, foca, sabe? Vamos. Esse balão aqui, gente, quando eu puder, vou comprar um novo, ó. Tá vendo? Comprar um novo Maria. Quero comprar um vermelhinho pra ela. Ela gosta tanto de vermelho. Vou ver. Ai, gente. O que aconteceu aqui? Ué, travou? Sei lá. O que aconteceu? Ué. Ó, tirei a roupa do varal. Essa. Agora eu vou ver da Maria. Tudo seco, não? Que é bom tirar, gente, porque aqui tem uns 30 metros de varal. Sim, totalizando tudo, sabe?
Mas só que é muita roupa, sabe? Eu não lavo roupa todo dia, sabe? Daí eu vou deixar juntando e tal. E quando eu lavo tudo. E aí, fica sem espaço, peraí, gente. Fica sem meio espaço pra pôr tudo. Então, vocês estão meio tontos aí, né? Gente, até hoje eu não comprei um tripé. Vou ver se consigo comprar um. Peraí, gente. Já dobrei toda a roupa, meninas. Agora, vou lavar algumas lençol, foram essas coisas de cama, toalhas também. Então, e vou, ó, já com o meu travesseiro, gente, ele tá peladinho. Esse travesseiro aqui, eu tenho 5 anos ele, desde quando eu casei. Um pouquinho mais de tempo, porque eu comprei antes de eu casar um pouco, né? Um mês antes, eu acho. Alguns dias. Uma coisa assim, gente. Gente, eu vou pegar esse travesseiro, vou pôr no sol ali, pegar uns. Deixa eu ver. Dois prendedorzinhos, eu pôr na janela. Aqui. Pra, aqui, ó. Pega. Como eu mostrei, pega sol aqui, né? No meu quarto. Quer ver? Ó. Aqui, tá vendo? Aqui. Então, eu vou pôr o. Aqui, gente. Eu pego um sol bem gostoso. Então, eu vou pôr aqui. Vou tirar todos os lençóis, assim, ó. Daqui. Fazer uma limpa. Deixar bem limpinho, aconchegante o ambiente. Ó, gente, como ficou. Assim. Tá vendo? Eu vou deixar ele esquentar bem aqui, que pega fogo, Gi. Então, é bom pôr. Aí depois eu viro o outro lado. Fazer almoço. Eu vou cozinhar feijão, que tá de molho desde ontem, de domingo. E vou fazer arroz e bife cebolado, salada de alface e suco natural de maracujá. Eu vou mostrar pra vocês aí. Já lavei meu feijão, gente. Tá aqui. E tá quase pegando pressão. Vai demorar um pouquinho. Quase. Aí, aqui eu vou fazer um arrozinho, ó. Aqui eu lavei o feijão, mas eu vou lavar aqui, né, pra poder pôr o arroz. O sal já tá aqui, o alho, tudo aqui em cima, e a pia de louça. Eu vou fazer o arroz com banho de porco caipira, ó. Uma delícia, né? Um almoço bem simples na casinha nova, gente. Gente, vou abrir o arroz. Tô colocando arroz aqui, ó. E tem só esse aqui de arroz. Isso aqui não dá nem pro almoço, nem pra nada, tá? Então eu vou abrir. Vou colocar só um pouco. Esse pacote é de 5 kg. E aqui só cabe a 2 kg aqui, cara. Tomara que não derruba tudo, né? Aí, gente, vamos. Tá um peso. Ó, esse arroz aqui é onde meu cunhado trabalha. Minha esposa já trabalhou nesse lugar. Já trabalhou, gente. Por isso que eu falo que tem que lavar arroz. Arroz é muito sujo. Minha esposa trabalhou lá e ele falou pra mim, ó, enchi isso aqui. Sobrou isso aqui. Então, vou ver se isso aqui abraca, né? Pra mim fechar o pacote. Deixei o Chico aqui, gente, porque eu fiquei com medo de derrubar ele lá de cima. Porque o arroz, ele tava aqui dentro, ó. E esse aqui não segura mais, ele não para sozinho. Esse você tem que arrumar, ó. Então, fiquei com medo de derrubar e tirei o Chico daqui. Meninas lindas, já almocei, já. Lavei a louça. Minha cozinha tá top. E só fiz aquilo lá mesmo, gente. Arroz, cozinhei o feijão, depois eu temperei. Temperei a carne e o. Salada de alface, teve melancia, teve suco natural de maracujá. Foi um almocinho simples. Então, agora, ó. Já emendei a mangueira ali, ó. Não sei o que tá acontecendo. Que eu não liguei essa mangueira. Tá acontecendo o quê? Então, gente, liguei aqui. Essa mangueira era lá da tua casa, ó. Limpei ela bem limpadinha pra usar. E vou dar uma lavada nessa calçada, gente. Tá muito sujo. Eu não suporto ver sujeira. Gente do céu. Então, vou colocar minha botinha. Não, tem medo de ver. Tem que ver. Se não tem. Ai. O coco. Aranha. Aranha, morro de medo de aranha. Tem medo de aranha? Pegar o detergente. Às vezes, né? Preciso. Com certeza não precisa. Gente, ó. Meu climatizador, eu faxinei, higienizei ele bem bonitinho, ó. Porque, né, não adianta você ter, deixar tudo cheio de poeira, rodar poeira, né? Tem que limpar bem limpadinho aqui. Limpei bem aqui nos cantinhos, ó. Aqui dentro também. Ó, minha cozinha como tá. O fogão. A pia. Limpinha. A mesa, gente. Limpei bem limpadinho. Agora vamos lavar fora. Que precisa muito. Ó, minhas coisas secando.
vocês podem ver, gente, estou suada. Tá um sol aqui e lavei, ó. Lavei essa calçada aqui, tava cheinha de pata de cachorrinho. E lavei essa calçada toda, gente. E pior que aqui não tem portãozinho aqui fora, sabe, ó. Só tem esse portão aqui, né. Mas aqui, pra não sujar, não tem nenhum portão. Mas aqui, né, aqui o dono da casa falou pra minha esposa, erguei de muro, deixar ela lá daquela altura, assim, tá vendo? E aqui, falou pra pôr aqui e ali, pôr, arrumar, né, pra não cachorro passar essas coisas. Porque, gente, ninguém vem se lavar, né? Ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Lavei tudo, gente, tudo, ó. Escorredorzinho, tudo. Tava sujo. Tava muito sujo. Eu falando assim pra vocês, né? Sobre sujeira. Aí todo mundo fala, ah, mas você não gosta de animal. Gente, eu gosto de animal. O meu problema é, igual eu acabei de falar, a gente vai gastar tanta água lavando aqui, não tem jeito. E deixar sujo, né? As pessoas que estão em volta, passando perto da sua casa, vai achar você o quê? Nossa, ela não limpa a casa, ela não lava a calçada, entendeu? É isso que as pessoas podem pensar de mim. Eu não, claro que eu não gostaria que as pessoas pensassem isso. Gente, eu vou arrumar meu cabelo, tá um sol aqui. Claro que eu não gostaria, né, que as pessoas pensem assim de mim. Então eu tenho que dar o meu passo, o meu pulo, né, gente. Eu tenho que lavar, manter limpinho, né. E eu amo animal. Nossa, o Pingo, inclusive o Pingo, né, que vocês, pra quem acompanhou muito tempo, sabe que o Pingo vai em casa comer. Ele fica ali, ficava ali na área, na garagem e tal. E ele vem aqui, todo dia na hora do almoço, gente. Ele vem aqui. E no primeiro dia ele ficou meio perdido, sabe. Ele ficou lá na garagem, ninguém tava lá. Daí eu peguei o prato, vim querer da casa, chamei. Ele não veio, né? Falei, Pingo, balancei o prato assim. Aí falei, ah, deixa pra lá. Peguei, vim com o prato, jogando comida, ele aparece. Então agora ele tá esperto. Todo dia na hora do almoço ele fica ali fora esperando, gente. Você tem noção como que é companheiro, né? Companheiro é companheiro, né? Então, antes que as pessoas interpretem mal, gente, falar, ah, isso não gosta, nossa, animal não pode. O cachorro não pode sujar a sua área que você já tá falando. Não é assim, gente, porque a gente tem que economizar água também, porque vem caro e aqui é grande pra ficar lavando. Então, meu esposo, ele vai fazer... Ui, gente, tô com medo desse bicho. Ali atrás, pra ninguém passar, nem cachorro. E aqui na frente, né? Piorou aqui na frente, né? Aqui não tem... Aí tem que fazer mesmo. Mas é tudo limpinho. Aqui, gente, ó. Vocês estão vendo aqui? Aqui tava muito, muito encardido. Eu ajoelhei no chão, peguei a escovinha, ó. Peguei e ficou limpinho. Ficou limpinho, gente. Tava muito encardido. Eu peguei a escovinha, tirei tudo. E suei também, né, gente? Sou você fazer esforço, pegar a escovinha, né? Calor desse, no chão, agachado. Eu passei a vassoura, mas a vassoura não tira. Tive que pegar a escovinha mesmo. Mas é isso, gente. Tô muito feliz, limpei minha casinha. O que eu mais amo de ver é minha casinha limpa. Né? Igual eu falei, as pessoas podem interpretar mal. Quando eu falo que o cachorro passou e sujou... eu não aguento ver as coisas sujas, né? Eu vou e lavo, limpo. Não tem jeito de limpar, vou lá e jogo água, entendeu? Eu sou assim, eu sei que tem gente que me acompanha, que gosta, que sabe interpretar as coisas. Entendeu o que eu quis dizer, né? Pra não ficar gastando água, a gente vai fazer um portãozinho, né? Vocês entenderam. Os entendedores entenderão o que eu quis dizer, tá? Mas, gente, um beijo pra vocês, fiquem com Deus. Já lavei a louça, fiz tudo no serviço, tô livre agora. Coloquei os lençóis ali, fronhas pra secar. Porque tava, né, na máquina, né? Coloquei pra secar. Passa nos canais parceiros, gente, ajudar minhas parcerias, tá bom? E tchau!